Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Minha gente linda, como é que vocês estão? Tudo bem por aí? Tudo certo com vocês? Hoje eu estou no condomínio Malibu, praia de Shangri-La. Não é na Califórnia ainda. Mas eu estou na praia de Shangri-La, 120 km da capital Porto Alegre. Quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa, arquitetura contemporânea. Muito revestimento em pedra, LED, concreto aparente, piscina, beira do lago, vista sensacional. São 320 metros de área privativa construída, 450 metros de terreno, 5 suítes, uma master com espera para close, com banheira de hidro. Nós temos um home office aqui também, tudo isso em 320 metros de cada, lavabo auxiliar para piscina. Eu comecei aqui na frente da casa para te mostrar, olha que fachada imponente, meu caro. Olha o que, que é isso, meu Deus do céu. É uma casa de 320 metros quadrados. Olha a arquitetura, olha o acabamento, gente. Ali é revestimento de pedra-ferro, aqui um paisagismo já. Aqui uma suíte na frente que acessa o jardim aqui. Na frente da casa, a casa é de esquina, posição solar norte, a melhor posição que tem, pega sol praticamente o dia inteirinho. Aqui, gente, olha só, já foi feito o caminho do vencedor. Em concreto, com iluminação em LED, a casa tem automação, sistema, tá, gente, de irrigação também automatizado. Então eu quero convidar você a vir conhecer a sua casa, né? Aqui tem uma rampa com abrigo para dois carros. Olha só, gente, ó, LED pra tudo que é lado aqui, gente, ó, olha que lindo isso aqui. Deixa eu te mostrar isso aqui, gente. Isso aqui eu tenho que passar a mão, eu tenho que te mostrar, tenho que te passar essa energia. Isso aqui, meu cara, é pedra ferro, lapidada, colocada filete por filete. Você sabia, agora eu vou te dar um detalhe técnico, o colocador dessa pedra aqui, em média, cobra R$200 o metro quadrado, e ele não pode trabalhar muito no dia, ele faz no máximo 1 metro de altura, deixa para outro dia, mais 1 metro, para não pesar. Então, gente, a qualidade, a mão de obra dessa casa aqui é sensacional. Aqui a gente tem a abertura, então, na porta de madeira, tá? Uma porta pivotante, mas vamos entrar aqui por essa aqui. Olha só, pé direito alto aqui, gente, ó, linda casa. Sensacional. E olha só, gente, ó, deixa eu te mostrar, deixa eu te falar, na verdade, aquela frase que você ama: seja bem-vindo à sua casa na praia de Shangri-La. Meu caro, mais uma vez, para quem é novo aqui no canal, praia de Shangri-La fica a 120 km da capital Porto Alegre, é capital dos condomínios fechados do Brasil. São mais de 100 condomínios em menos de 10 km de praia. Gente, pé direito alto, lindo, maravilhoso. Eu já vou direto para a melhor parte, vem cá comigo. Olha isso aqui, meu cara. Olha só. Uma piscina, um lounge para você fazer uma fogueira aqui. Lugarzinho para você sentar aqui. Vamos fazer aqui, ó, baseado em fatos reais. Vamos lá. Ó. Olha que maravilhoso aqui, gente, ó. Olha que top, olha que sensação de paz. Tocando violão aqui, tomando um vinho, sabe, no verão ou no inverno, fazendo aquele foguinho maravilhoso. Ó, olha que fachada linda isso aqui, gente. É uma sensação incrível. Diz uma coisa, tem coisa melhor que a sensação de propriedade? Me sinto proprietário já aqui, gente, ó. Aqueles detalhezinhos ali são LEDs, tá, gente? São arandelas, luminárias. Ali um ralo linear. Aqui um vidro duplo na piscina. Você pode ver o seu crush nadando ali enquanto você toca uma serenata pra ela. Olha só que maravilhoso. E além de tudo isso, meu caro, você tem também a possibilidade, deixa eu te mostrar, de um deck molhado aqui, gente, ó. Se não der certo a serenata, então você dança pro seu crush aqui. Olha, palco aqui não falta aqui, gente. Um deck avançado, molhado aqui, gente, ó, na beira do lago, gente. Olha que lago lindo, maravilhoso. Que faz uma curva ali. E lá na frente já é o clube. Esse é o condomínio Malibu. É a Califórnia Gaúcha. Olha só, gente, que fachada maravilhosa. Que casa linda. Arquitetura contemporânea demais, meu caro.
tem um vídeo dela aqui de noite, isso aqui tudo iluminado. Imagina essa casa decorada, vai ser um sucesso, meu cara. A piscina com iluminação, tem as luminárias aqui na volta, as andelas ali do lounge para você fazer um fogo ali. Os LEDs lá de cima, as luminárias lá em cima que eu me esqueci de ligar, olha só. Tô gravando o vídeo para você ter uma ideia, são 11h45 da manhã. Então o sol tá pegando lá na frente da casa, mas logo logo ele vai pegar aqui nos fundos também, dando uma sensação maravilhosa. Que casa linda, hein, gente? Que casa sensacional. Agora eu te mostrei a melhor parte. Eu quero te mostrar, ainda dá vontade de sair, né? Quero te mostrar lá dentro. Ó, a piscina, tá, gente? Ela é borda infinita, cai pra cá, a água faz a volta aqui. Um deck molhado lá, ela vem aumentando aqui a profundidade. Tem hidromassagem, tem luz. Essas pedras são terapêuticas, liberam pigmentos que deixam a sua pele sensível, que nem de neném. Olha só, vê se não deu vontade de vir aqui tomar um banho. Ai, ai, olha só, mandei até ligar os ventiladores pra vocês, olha lá. Aqui, ó, se você não viu. Ali é o parque eólico de Shangri-La, gente. É, Shangri-La também tem parque eólico, meu caro, se não sabia. Então vamos lá, vamos conhecer mais da casa. Aqui também revestimento de pedra ferro, tá, gente, ó, de fora a fora. Aqui nós temos um depósito e um banheiro, tá, gente? Aqui um banheiro, tá cadeado, um banheiro auxiliar e uma dispensa. Ali sai na área de serviço, eu vou te mostrar. Aqui é a casa do gás. E ali tem umas dormentes que acessa lá o pátio lá na frente. Casa maravilhosa. O preço é só você entrar, clicar no link, que você vai ver todo o detalhe da casa. Olha só, tem um vazado aqui, gente, ó. Parece que tem um vidro, mas não tem. Casa top, né? Ó, deixa eu te mostrar aqui do lado. Como ela é de esquina, ó. LEDzão de fora a fora aqui. Maravilhosa, né? Olha só, sensacional. E olha só, gente, ela não é uma casa muito grande não, ela tem 320 metros, mas é o essencial que você precisa para viver bem, morar bem, com luxo e com padrão sofisticado. Aqui então, cozinha, espaço gourmet, churrasqueira revestida aqui com São Gabriel preto escovado. Olha só, aqui tá o controlezinho, gente, ó, mouse ligado. Opa, quase cheguei. Quase peguei com o pé, sou jogador de futebol, você não sabe. Ó, controle da piscina, liga as luzes, liga tudo ali. Quando você vir aqui de tarde, de noite, nós vamos ligar. Aqui a gente tem uma espera, então, para uma ilha, tá, gente? Tanto hidráulica, gás e elétrica. Então tem pia lá, tem pia aqui, gás lá e gás aqui. São Gabriel preto revestido aqui, espaço então para colocar a sua chapa aqui. Ali o televisor, lareira também com São Gabriel preto. A lenha, tá, gente? Churrasqueira também é a lenha. Deixa eu te mostrar aqui atrás, gente. Aqui atrás a gente tem, então, a área de serviço, tá? Acesso, então, o pátio lá nos fundos que eu falei, mostrei antes, quer dizer. E olha só o pé direito dela, gente, ó. Linda casa, maravilhosa casa. Casa capa de revista, vamos dizer assim. Ó, agora deixa eu te mostrar. Aqui a gente tem um lavabo, já com granito aqui, tá, gente? Com uma cuba esculpida já. Aqui a gente tem a primeira suíte. Suíte do vovô, da vovó, né? Quartzo branco. Ali já tem um box de vidro, chuveiro a gás. E essa suíte, ela tem acesso à rua, tá? Tem aquele detalhe em cima da porta que chama-se cortineiro. Pé direito, gente, aqui tem mais de 3 metros. Só pra eu ter uma ideia, tá? Como foi cuidadosamente pensada essa casa. Abertura de PVC preta, tá? Acesso ao jardim de inverno. Tem ali uma oliveira. A cama vai aqui, guarda-roupa aqui. Casa sensacional. Agora vamos subir, né? Vamos acessar as demais suítes lá em cima. Conta pra mim agora. Quero ver se você vai saber. Aonde que você olha normalmente os vídeos? No celular, na televisão? E que horas? E de preferência, que dias? Ó, aqui é o seu home office, ou a sala de cinema, espera para ar-condicionado, espera para cabo de via de rede aqui, de internet. Aqui tem um parapeito de vidro, ó. Pé direito da casa, duplo, né? Deixa eu te mostrar aqui a primeira suíte aqui de cima. Olha só. Aqui a gente já acessa o banheiro, quartzo branco.
Essa suíte Poma do Lado, elas têm acesso a um terraço. Como é que chama na sua cidade? Terraço, sacada. Olha só, tem acesso a esse terracinho maravilhoso. Essas plantinhas que parecem funcho, mas não é. Ó, então você tem, é de frente para uma área verde. Tem uma rua que passa aqui e ali já é outro condomínio, tá? Que é o Amaná Atlântida. Logo, em breve, você vai conhecer o vídeo que eu estou preparando do Amaná, que foi um dos 3 resorts premiados do Brasil, feito aqui na Praia de Shangri-La. Olha só, toda essa área verde aqui, gente, ó. Seus filhos brincando ali, né? Jogando bola, brincando no playground. E você aqui tomando chimarrão, cuidando eles, aqui do seu quarto. Só sai do home office, dá um assobio aqui. Ó, tá pronto churrasco. Você faz muito churrasco? Comenta pra mim, hein? Quando você vier aqui na Praia de Shangri-La comprar sua casa, eu faço questão de assar um churrasco pra você, tá bom? Olha só, aqui então o segundo banheiro da segunda suíte, parecido até. Aqui também, gente, ó, o pé direito é alto, tá, gente? Ó, tem mais de 3 metros, com certeza. Essa sacadinha acessa a mesma da suíte do lado. É que a gente tem, então, 2 suítes viradas para o lago. Nós temos esta daqui, que é um pouco menor. Tem uma vista linda para o lago. Eu vou te mostrar. Já vou te mostrar a vista e a sacada. Olha o tamanho desse quarto aqui, gente. Bom, né? Não é um quarto grande, esplêndido, gigantesco. Não, é um quarto tamanho padrão, mas bem cuidadosamente acabado, bem projetado. E agora nós vamos acessar a suíte principal. Então, seja muito bem-vindo à sua suíte master, meu cara. Olha só, dormitório top. Gente, esse aqui tem praticamente 5 metros e meio por 3,5. Tem 15 metros quadrados só a parte aqui, fora o banheiro e a sacada lá que eu vou te mostrar. Se você notou, ele tem aquela janela estilo chão-teto, né? Desde o chão até o teto é vidro, a sensação de parecer que não tem nada. Ali vai o ar-condicionado, as aberturas são de PVC, interna branca e externa PVC preto. 2 cubas aqui, cuba do casal, porcelanataria toda aqui é master. Um nicho aqui, aqui o chuveiro já está aqui, gente, ó. E aqui uma banheirinha de hidromassagem. E essa banheira aqui, gente, você pode estar tomando banho e olhando para o lago aqui também. Agora deixa eu finalizar esse vídeo te mostrando a vista que a gente tem aqui para o lago. Dá uma olhada só, gente. Olha, essa abertura é grande, hein? Olha só, esse aqui é o condomínio Malibu, tá, gente? Praticamente 95% dos lotes são beira-lago, tá? O lago ali todo se interliga. É sensacional esse condomínio aqui, gente. É bem parecido com o Malibu mesmo na Califórnia. Ó, tem vista pra sua piscina. Olha o tamanho do pátio, né? Seu deck avança lá dentro da água. Olha que vista sensacional. Gente, esse foi mais um vídeo. Muito obrigado por ter visto até aqui. Quero agradecer de coração. Se você tem interesse em comprar imóveis aqui na nossa região, tanto na praia, na serra ou na capital aqui do Rio Grande do Sul, contate a gente. Se você tem imóvel que gostaria de aparecer no canal, será um enorme prazer estar filmando seu imóvel. Tem o nosso e-mail de contato aqui, tem o nosso telefone. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Te dê sabedoria, que você prospere e que você entre em contato com a gente, tá bom? Um abraço, meu amigo corretor. Até mais, gente.